Rapaziada, olha que chegou pra gente, velho. O que vocês acham que é? Então é novidade pro Polo, que eu já falei pra vocês que ia chegar novidade pro Polo e chegou, velho. Vou mostrar pra vocês o que é, então fique ligado. Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Dessa vez chegou mais uma novidade pra gente aí, que eu falei nos vídeos que ia chegar uma novidade pro Polo, mano, que eu tinha comprado. Então chegou e o negocinho veio top, vocês vão saber o que é. Então vamos ali, mano. A caixinha tá aqui, ó, como vocês podem ver. Tô aqui com o Voyage, o Paulinho tá lá fora. Então, rapaziada, vocês pediram muito, falou pra mim mudar bastante, vários comentários, eu acho que vocês já sabem o que deve ser. E, velho, vamos lá pro Polo lá que a gente vai mostrar certinho pra vocês, vai abrir lá dentro pra vocês ver o que é. E, nossa, velho, eu tô ansioso pra colocar, velho, no carro. Então, vamos lá. Rapaziada, tamo aqui com a encomenda que chegou pra gente aí, que a gente comprou, a gente vai mudar no carro. E, velho, o que vocês acham que deve ser, velho? O que vocês acham que deve ser? Responde agora aí, antes de abrir a caixa, já deixa nos comentários. E, mano, se você curtiu também, deixa no comentário aí pra gente ver. Rapaziada, vamos abrir aqui que o negocinho tá monstro. Olha aqui, rapaziada. Olha o bagulhozinho, olha o bagulhozinho. Acho que já deu pra saber o que é, né, velho? É isso mesmo, mano, volantinho do Golf GTI TSI, mano. Chegou pra gente, a gente vai instalar no carro, mano. Vai dar uma diferença monstra no carro. Olha isso aí, rapaziada. Olha isso aqui, mano. Acabamento aqui, ó, todo de emborrachado, mano. Couro, bagulhozinho top. Volantinho monstro. Isso aqui é um preto, aqueles que... Ah, eu não sei o nome, mas muito top. E, velho, esse volantinho aqui tá novo. Esse volantinho aqui tá novinho também. Só que, velho, ele é muito feio, velho. Eu não curto muito ele porque ele é meio estranho. E esse aqui vai ficar bem mais top. O que vocês acharam aí, galera? Deixa nos comentários, velho. Ele já veio com o cubinho dentro, né? O cubo pra colocar. Vou estar indo lá instalar. Mas isso aí vai ser num outro vídeo que eu vou postar, instalando e como ficou o resultado. E, velho, vai mudar bastante os carros vlog. Vai mudar bastante o interior do carro. Isso aqui era o que eu tava sonhando já faz tempo. Desde quando eu peguei o carro, eu falei, não, mano, eu vou colocar o volante, vou colocar o volante, vou colocar o volante. Sonhei, falei em vários vídeos que eu ia colocar. E, velho, eu tô aqui pra mostrar pra vocês aqui. Se vocês acreditarem no seu sonho, velho, você realiza. Então, é isso aí, velho. Eu acreditei, tava falando sempre no começo dos vídeos, falando que eu ia trocar o volante, falando que eu ia tirar esse aqui e colocar o do Jetta TSI, do Golf GTSI. E, velho, conseguimos comprar, conseguimos realizar aí. A gente vai estar indo lá instalar. Aqui por dentro aqui, ó, vocês podem ver, deixa eu tentar tirar aqui. Ele é tipo borracha, mano. Ele é tudo borracha, essa parte aqui, ó, uma borracha, tá ligado? E olha por dentro aqui a parte da buzina, tal. Muito top, de verdade. E a gente já tá indo lá instalar lá, mano. Vamos ver o resultadinho aí, vamos encaixar aqui o... A gente vai estar indo lá instalar, fazendo os negócios aí. E, rapaziada, deixa nos comentários aí o que você achou. Encaixar aqui certinho aí, cachorro. O que vocês acharam do novo volantinho? Esse volante vai mudar tudo aqui dentro do carro, velho. Porque pra quem não sabe, rapaziada, eu tinha colocado a fita do Golf GTI, né? Nas portas, né? Na lateral. Ele morre lá no fundo aqui, tá soltando porque, velho, tem que passar uma colinha também. E, rapaziada, deixa aí nos comentários, mano. Olha aí o volantinho, que top, mano. Olha o volantinho. Olha aí, que chave, você é doido, velho. Tem essa parte aqui, ó, também. Tem um adesivo colando aqui, ó, o símbolo da Volks. Eu não vou nem tirar, velho, que eu tô até com dó de riscar essa parte aqui, velho. Sabe quando você pega um bagulho e fica meio com ciúmes no começo? Então, eu curti demais. E a gente vai estar indo lá instalar. Vai mudar bastante, hein, rapaziada do céu, mano. O bagulho vai ficar monstro demais. Então já deixa nos comentários o que vocês achou, se vocês curtiram. A gente vai estar indo instalar, a gente vai trazer resultados, a gente vai trazer instalação. No próximo vídeo aí vai ter muita novidade, rapaziada. Tem muita novidade vindo aí pro canal. Então é assim, velho. Sonhando, correndo atrás, batalhando e conquistando. É assim que é, velho. Então deixa aí seus comentários se vocês curtiram. Compartilha, mano. Tamo rumo a 10 mil inscritos. A gente vai bater esse ano ainda. Eu tenho certeza disso, mano. Acredito nisso. A gente vai bater logo, logo. E vai vir muita novidade pro Voyage. Muita novidade pro Polo. Então... É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Espero que vocês tenham curtido. Esse vídeo aqui não vai ser muito grande. Foi só pra mostrar mesmo que chegou o volantinho sonhado. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. É nóis. E
E velho, pega o clipezinho aí de leve, só do volantinho fora, mano, e o volantinho original. But you